Santo, Deus Altíssimo, te agradecemos mais uma vez, Senhor, por estar na sua casa e coração para te louvar e te adorar. Assim como o salmista diz, alegria no mundo do céu, vamos à casa do Senhor, estamos alegres, Senhor, perante ti para te adorar. Tudo que façamos, façamos para ti, Senhor. Eu peço pelo nosso mundo, em nome de Jesus. Amém. Bom dia, igreja. Feliz sábado a todos que estão aqui. É uma alegria muito grande recebermos a todos. E com certeza, o nosso Deus, Criador de cada um de nós, de tudo que há em volta de nós, está mais feliz ainda. Eu gostaria de conhecer aquelas pessoas, nossos amigos que estão aqui conosco hoje, que não fazem parte da nossa comunidade. Que sejam adventistas e não sejam da Igreja Central, você que também é um amigo de outra denominação, você poderia levantar a mão para que nós pudéssemos conhecer você? Fique em pé, por favor, para que a igreja conheça você. Muito obrigada pela presença de todos vocês, é uma alegria muito grande ter vocês aqui. E nesse instante quero convidar a igreja a ficar em pé e vamos juntos, através desse louvor, nos congraçar, nos alegrar, nos cumprimentarmos. Que você se sinta feliz e acolhido na presença do nosso Senhor. Daqui a pouco vai entrar
e vocês rapidinho vão adivinhar qual é a nossa história de hoje. Cadê o nosso barco? É que o barco está enfrentando muitas dificuldades, muitas nuvens, tempestade, ondas altas. Olha só, eu vou querer a ajuda de vocês, porque nós temos, acho que um, nós vamos fazer gestos, todo mundo colocando quatro dedinhos assim, ó. Cadê os quatro dedinhos? E vamos começar? Quatro dedinhos. Eu não estou vendo os quatro dedinhos. Pedro, André, Tiago e João. Jesus, obrigado.
permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Eu sou a videira, vós os ramos. Quem permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Esse momento em algumas igrejas tem o nome de jardim de oração. Momento que você pode se chegar um pouco mais à frente aqui na igreja para juntos alcançarmos o trono de Deus através de uma oração. Nós queremos convidar que você possa vir à frente para orar ao Senhor. Aqui ao meu lado existe uma pessoa que eu admiro muito, Miriam Pita. Gente, que surpresa é essa? Miriam Pita, quando eu cheguei aqui na igreja, a irmã que nos abraçou, a minha Cátia, com muito carinho, uma mulher admirável, inteligente, dinâmica. E sabe, Miriam, nós gostamos muito de você. Essa semana toda, olha essas pessoas, todas essas pessoas estão orando por você, pelo seu lado, e eu posso comer sua história, que está junto. Pensamentos,
que o Senhor possa ter esse ato de carinho e de perdão para cada um de nós, Senhor. Nós pedimos também a motivação do Teu Espírito para avançar unidos, para vencermos as dificuldades que o inimigo procura colocar na nossa frente, seja no âmbito da família, do trabalho, de parentes, de vizinhos. Mas que, Senhor, o Teu Espírito nos dê sabedoria e motivação espiritual para prosseguirmos vitoriosos. E nós temos aqui alguns pedidos especiais, Senhor. Pedimos também pela Miriam Pita, sua família, como ela já citou, que o Teu Espírito possa estar tocando a eles neste momento, Senhor. Pedimos também, Senhor, pelo irmão Floriano, pai da Martina, que está na CTI e piorou um pouco, que o Senhor possa estar lá, Senhor, com ele, ajudando na melhora, na cura e confortando também os familiares. Também tivemos o luto nesta semana da irmã Moema, Senhor, a serva brava do Senhor. Que o Senhor possa, Senhor, agora estar confortando a família neste momento, Senhor, de perda tão recente. Que o Senhor possa estar dando esse conforto que somente o Senhor pode dar. Oramos também, Senhor, pelas bênçãos sobre os dízimos, as ofertas e os doadores. E que, Senhor, naquele dia da Tua volta estejamos todos prontos e possamos dizer: eis aqui o nosso Deus em que tanto esperávamos para iniciarmos uma vida de eternidade ao Teu lado. Nós pedimos essas bênçãos com perdão dos nossos pecados, mas em nome do Senhor Jesus. Amém. Thank you.
Deus, nesse momento abrimos a Tua Palavra, pedimos que o Senhor fale conosco. Que o Teu Santo Espírito venha transformar e renovar a nossa mente. E que possamos ouvir aquilo que o Senhor tem para nos dizer nessa manhã. É o que nós te pedimos no nome do Seu Filho amado Jesus. Amém. Um bom sábado a todos. Eu confesso que toda vez que eu escuto essa música, eu sinto um arrepio muito grande. E quando eu tenho que estar aqui, eu sinto ainda um arrepio no fundo da barriga, muito grande também. É uma alegria enorme estar com vocês mais uma vez nesse sábado pela manhã. Eu quero mandar um abraço especial para duas pessoas que estão aqui nessa manhã de sábado, a Yara e a Jurema. Estão por aí, a Yara e a Jurema. Sejam muito bem-vindas. Deus abençoe vocês. Elas nos visitam aqui, são irmãs da irmã Moema, que veio a falecer essa semana. Foi uma experiência muito diferente para mim, porque foi o primeiro velório que eu tive que fazer como pastor. Mas foi uma experiência também muito tranquila, porque você via no semblante dela a face de alguém que estava literalmente descansando, esperando a volta do nosso Senhor. Você via ali alguém que havia vivido a sua vida para pregar e anunciar que Jesus voltaria em breve. E nós cremos que agora a próxima cena que ela vai ver vai ser o do nosso Senhor, chegando até o mundo. Eu convido você nesse momento, primeiro, a, se for no caso, fechar o seu Instagram, o seu Twitter, o seu Facebook ou algum outro aplicativo do seu celular ou tablet e abrirmos juntos a Palavra de Deus nesse momento. Convido você, junto com toda a igreja, a irmos até a primeira carta de Paulo aos Coríntios. 1 Coríntios, no capítulo 1. Versos 1 a 3. Diz o seguinte: todos encontraram? Alguém aí está sem Bíblia? Nós temos aquelas Bíblias ainda disponíveis para levar aos nossos amigos. Se tiver, aguarde que em breve vai chegar para você. Vamos ler então 1 Coríntios capítulo 1, versos 1 a 3, diz o seguinte: Paulo, chamado pela vontade de Deus para ser apóstolo de Jesus Cristo e o irmão Sóstenes, à igreja de Deus que está em Corinto, aos santificados em Cristo Jesus, chamados para ser santos, com todos os que em todo lugar invocam o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, Senhor deles e nosso. A graça a vós outros e paz da parte de Deus, nosso Pai, e do Senhor Jesus Cristo. Essa que para a gente é a primeira carta de Paulo e junto, escrita com o irmão Sóstenes, à igreja de Corinto, na verdade era a segunda carta que Paulo escrevia àquela congregação. Se você der uma olhada no capítulo 5, verso 9, dessa mesma carta, você vai ver que Paulo já havia escrito para eles antes. Mas se por alguma razão a gente não sabe qual, não sabemos qual é o assunto e o conteúdo dessa carta. Paulo, ele escreve aos coríntios da cidade de Éfeso, por volta mais ou menos do ano 55 a 57 depois de Cristo. Ele havia, junto com alguns ajudadores, fundado a igreja de Corinto. Havia passado por ali mais ou menos um ano e meio, por volta do ano 50, na primeira viagem missionária que ele havia feito. E ele então, distante, mas sentindo saudade dos seus irmãos queridos, ele resolve escrever para eles uma carta, novamente. E ele começa escrevendo essa carta de uma maneira muito carinhosa. Agora, para a gente entender um pouquinho, a cidade de Corinto era uma cidade que parecia-se muito com a realidade que nós vivemos aqui no Rio de Janeiro. Corinto, assim como o Rio, era uma cidade portuária. Era um centro comercial e religioso da época. Só que enquanto nossa cidade está por volta dos seus 6 milhões de habitantes, Corinto tinha naquela época por volta de 200 mil habitantes, o que era uma cidade enorme naquela época.
No entanto, a cidade de Corinto também era conhecida, além do seu grande comércio, dos seus enormes templos. Só para vocês terem uma ideia, no templo da deusa Afrodite, serviam ali constantemente cerca de 1000 sacerdotes e sacerdotisas. As pessoas iam a Corinto com várias intenções, mas Corinto também era uma cidade conhecida por sua enorme depravação sexual. Nem pouco parecida com a nossa cidade também, né? Corinto era tão famosa por ser uma cidade onde os prazeres da carne eram exaltados, que criou-se até um termo naquela época. Quando alguém dizia para uma pessoa, olha, você está corintianizando, hein? Queria dizer que essa pessoa estava envolvida em práticas sexuais ilícitas. Tal era a característica daquela cidade. Agora, quando a gente começa a ler a carta de Paulo aos Coríntios, a gente tenta imaginar a igreja. E qual é a sua imagem da igreja de Corinto quando você vê Paulo nesses versos que a gente leu dizendo aos santos, a igreja de Corinto, aqueles que são santificados em Cristo Jesus? Como é que você idealiza essa igreja? Confesso que na minha mente eu imagino um lugar, primeiro que onde você entra, você já ouve aquela vozinha no fundo, né? Aquela atmosfera celestial praticamente arrebatadora, né? Onde você vê os irmãos ali praticamente com uma auréola na cabeça, todos de vestes brancas, puras e límpidas, cumprimentando você à porta com um sorriso enorme, imenso, praticamente refletindo a face de um anjo. Essa é a imagem que eu tenho quando eu leio que eles eram os santos de Corinto. Uma igreja fora de série, uma igreja excepcional, uma igreja onde você sentia constantemente a atmosfera do céu. Mas, ao contrário disso, a igreja de Corinto, se você continuar lendo a carta, percebe que tinha alguns, vários problemas. Se você começar a ler o restante da carta, você vai perceber que, primeiro, eles eram completamente desunidos, eles eram tremendamente briguentos, eles eram absurdamente orgulhosos. Além disso, Paulo fala que eles são completamente infantis, ciumentos, imorais e ignorantes. Uau! E às vezes a gente acha que é ruim, né? Fazendo uma análise fria calculista, eu fico imaginando que nós não estamos numa situação pior do que de Corinto. Possivelmente estejamos numa situação até melhor. Havia inúmeras disputas naquela igreja. Uns diziam, eu fui batizado por Pedro. Outros diziam grandes coisas, eu fui batizado por Paulo. O outro chegava e falava, vocês não sabem de nada porque eu fui batizado por Paulo. É como se hoje você chegasse na igreja e dissesse, quem me estudou foi dos Gonçalves. Aí outro falasse, grandes coisas, eu fui batizado pelo pastor de Massaraiva. Aí outro falasse, grandes coisas, quem batizou foi o pastor Erwin, presidente da divisão. E havia um orgulho muito grande naquela igreja. E Paulo começa a descrever uma série de recados e conselhos à igreja de Corinto, tentando corrigir algumas das diferenças, alguns dos problemas, mas acima de tudo, ajudar para que eles realmente levassem a sério o sentido da palavra que ele está dizendo ali. Quando nós ouvimos a palavra de Deus dizendo que eles eram santos, separados por Jesus Cristo, primeira coisa, isso não quer dizer que você não tem nenhum pecado. Ser santo na Bíblia não quer dizer que você tem pecado ou não tem pecado, que você é uma pessoa perfeita. Quando a Bíblia te chama de santo e Pedro fala que nós fazemos parte de uma nação santa, não quer dizer que esse lugar aqui é um museu onde se exibem pessoas perfeitas. Quer dizer que são pessoas escolhidas e separadas por Deus para um propósito específico. Amém por isso, né? A casa de Deus e a igreja de Corinto retrata isso perfeitamente. Nunca foi e nunca será um mausoléu ou um museu
uma mostra de santos, mas sim um hospital de pecadores. E é exatamente isso que a carta vem mostrando. No entanto, eu quero me focalizar, isso só para a gente entender o contexto que Paulo escreve essa carta. Mas eu quero levar você mais especificamente aos capítulos 12 e 13. 1 Coríntios no capítulo 12, para você se situar, Paulo fala sobre vários assuntos nessa carta. E quando ele entra na seção da sua Bíblia, do capítulo 12 ao capítulo 14, ele está esclarecendo a igreja a respeito de um dos assuntos pouco compreendidos por eles e por nós também. Paulo, ele começa o capítulo dizendo o seguinte: com relação aos dons, eu não quero que vocês sejam ignorantes. Do capítulo 12 ao capítulo 14, Paulo começa a descrever, primeiro, no capítulo 12, a diversidade dos dons para manter a unidade no corpo de Cristo. Paulo diz: vocês vivem brigando, mas gente, somos um corpo. Cada um tem dons variados, dados pelo mesmo Espírito, para um único propósito. Paulo começa então a descrever quais são alguns desses possíveis dons. No capítulo 13, Paulo apresenta o dom supremo. E no capítulo 14, ele descreve como que os dons podem ser utilizados dentro do culto para se manter a ordem e a reverência dentro da igreja. Paulo, ele faz então, nesses três capítulos, uma grande descrição dos dons. E eu quero começar a ler com vocês a partir do verso 31 do capítulo 12. 1 Coríntios capítulo 12, verso 31. Paulo começa dizendo aqui o seguinte: entretanto, procurai com zelo os melhores dons. E eu passo a mostrar-vos ainda um caminho sobremodo excelente. Pausa aqui. Vamos entender isso aqui. Paulo está dizendo o seguinte: ele faz uma descrição dos dons. Ele fala: olha, existem inúmeros. Nós já tivemos aqui, ao longo desse ano, inúmeros sermões falando a respeito da importância dos dons. Você já teve a oportunidade de descobrir quais são os seus dons. Se você ainda não fez isso, você procura a gente depois, que a gente vai oferecer para você essa oportunidade. Mas Paulo, ele coloca uma coisa muito clara aqui. Ele começa dizendo: entretanto, procurai com zelo. O verbo que ele usa aqui significa literalmente buscar algo de todo o seu coração, com todo o interesse, com toda a atenção. Paulo está dizendo o seguinte: esteja profundamente envolvido em encontrar os melhores dons. Literalmente ele fala os maiores dons. Mas eu quero te dizer uma coisa: eu vou mostrar para vocês agora um caminho sobremodo excelente. E é exatamente sobre isso que eu quero falar para vocês nessa manhã. Como que nós podemos andar em um caminho excelente? A palavra que Paulo usa aqui é uma palavra que para a gente é bem conhecida. É a palavra hipérboles. Já ouviu a palavra hipérbole? Algum professor de português aqui? Hipérbole na nossa língua significa algo exagerado, algo muito grande. É igual você quando bate no relógio 11:30 e você fala: eu estou com uma fome que eu aguentaria comer um boi inteiro. É um exagero absurdo. Você pensa: não, boi inteiro não. Talvez no máximo uma forma de glúten inteira, né? A hipérbole, Paulo quer dizer o seguinte: olha, eu quero apresentar para vocês um caminho de excesso extraordinário. Eu quero apresentar para vocês um caminho que não tem padrão de comparação. Eu quero apresentar para vocês algo que está acima de qualquer outro dom. Existem dons que você já nasce com eles, existem dons que você desenvolve, mas Paulo está querendo dizer o seguinte: olha, pode ser que você não tenha descoberto qual seja o seu, mas existe um que você pode e deve ter.
Qual é esse dom? O amor. E Paulo então continua falando um pouco a respeito desse dom. Ele fala, olha, existe um dom que todos podem e devem ter, porque de fato esse é o maior de todos eles. E eu quero te dizer uma coisa, ele continua a partir do capítulo 13, verso 1. Ainda que eu fale a língua dos homens e dos anjos, se eu não tiver amor, serei como o bronze que soa, ou como o símbolo que retire. Paulo fala do dom de línguas, principalmente no capítulo 14, mas ele fala, olha, eu não sei qual é a língua dos anjos, até porque os anjos na Bíblia, quando se comunicam na nossa própria língua, no ser humano. Ele fala, mas ainda que eu falasse várias outras línguas e soubesse falar a língua dos próprios anjos, se eu não tiver amor, eu serei como um símbolo que retine, como o bronze que soa. A expressão, o símbolo que retine, é literalmente uma onomatopeia a palavra. É como se Paulo estivesse dizendo o seguinte: se eu pudesse falar todas essas línguas sem amor, todas elas não vão passar de um mero blá blá blá. Ou seja, as minhas línguas, se não estiverem faladas com amor, vão ser algo que vão soar completamente desafinadas para as pessoas que estão ao nosso redor. Paulo, ele diz o seguinte: se eu falo muita coisa sem amor, é como se eu ficasse repetindo um som igual o tempo inteiro. Mas ele continua dizendo o seguinte: bem, ainda que eu tenha o dom de profetizar, nossa, isso aqui é muito bom, e ele coloca esse como um dos dons mais importantes mesmo, e conheça todos os mistérios, aqui está relacionado ao conhecimento da palavra de Deus, e toda a ciência, literalmente ele fala, ainda que eu tenha todo o conhecimento dos mistérios e do conhecimento, e ainda que eu tenha tamanha fé, literalmente aqui o texto está dizendo, ainda que eu tenha toda a fé, a ponto de transportar montes, se eu não tiver amor, nada serei. Paulo está dizendo que, olha, ainda que eu olhasse para o Cristo Redentor, ela sabia que não está muito legal ali. Deixa eu ver, acho que ele ficaria melhor para a esquerda, talvez mais próximo do pão de açúcar. Legal, vai ficar legal ali. Senhor, olha, tal. Estou sentindo que ali o Cristo Redentor não está muito perto do pão de açúcar, ia ficar uma paisagem muito mais bonita, né? O bondinho abençoado pelos braços abertos do Cristo. Quero que eles fiquem mais próximos. E se isso acontecesse, se eu não tiver amor, não vai adiantar nada. E ele continua dizendo o seguinte: olha só, ainda que eu distribua todos os meus bens entre os pobres, e ainda que eu entregue meu próprio corpo para ser queimado, se não tiver amor, nada disso me aproveitará. Paulo está dizendo para a gente o seguinte: existe como você fazer coisas fantásticas, coisas grandiosas, coisas que todo mundo vai ficar olhando para você e ficar boca aberta, de queixo caído, mas isso não tem valor? Você já viu alguém morrer por uma causa? Sem amar o que faz? Você já viu alguém ajudar os pobres sem sentir um pingo de interesse por eles? Ah, isso eu já vi. Recentemente eu assisti um testemunho, aliás, recomendo, do ator daquela série famosa nos Estados Unidos, Dois Homens e Meio, o Two and a Half Men. E ele dizia, um adolescente falando, olha, a gente às vezes fazia gestos de caridade nos hospitais, doava enormes quantias de dinheiro, mas a gente não estava nem ajudando as pessoas. Era simplesmente para aparentar ser algo para a sociedade. E Paulo está dizendo, olha, ainda que eu faça tudo isso, se eu não tiver amor, isso não vai adiantar em nada. Agora, vamos fazer uma pausa no texto aqui. A essa altura do campeonato a gente pode estar se perguntando, então, o que é o amor? Se eu posso fazer coisas fantásticas sem amar, sem estar um pingo interessado na outra pessoa, o que é amor?
Eu fui a alguns dicionários procurar algumas definições que me deixaram tremendamente chateados quando encontrei. A primeira delas diz o seguinte: amor é um sentimento que predispõe a desejar o bem de alguém. Sentimento de afeto ou extrema dedicação. Sentimento que nos impele para o objeto de nossos desejos. Afeição por alguém ou alguma coisa. Sentimento apaixonado por outra pessoa. Sinceramente, eu fiquei muito decepcionado com essa definição aqui. E eu procurei uma definição talvez mais pura disso aí. E encontrei uma pesquisa que foi feita por psicólogos e educadores americanos com crianças de 4 a 8 anos de idade. Perguntaram para elas o que é amor. E elas, nas suas belas e inocentes palavras infantis, definiram de algumas maneiras, dizendo o seguinte: amor é quando alguém te magoa e você, mesmo muito magoado, não grita, porque sabe que isso fere os sentimentos da pessoa. Outro disse o seguinte: quando minha avó pegou artrite, ela não podia se debruçar para pintar a unha no pé. Meu avô, desde então, pinta as unhas para ela, mesmo quando ele também tem artrite. Tenta imaginar essa cena, né? Outro disse o seguinte: quando alguém te ama, a forma de falar o seu nome é diferente. Graças, né? Tinha apenas 6 anos o que disse isso. O outro disse o seguinte: amor é quando você sai para comer e oferece as suas batatinhas fritas, sem esperar que a outra pessoa te ofereça as batatinhas dela. Profundo. Uma outra disse o seguinte: amor é quando você fala a um garoto que linda camisa ele está usando e ele a veste todos os dias. O outro fala: amor é quando o seu cachorro lambe a sua cara mesmo depois que você o deixa sozinho o dia inteiro. Mas talvez a definição mais fantástica venha de um garoto de 5 anos de idade que diz o seguinte: Deus poderia ter dito palavras mágicas para que os pregos caíssem da cruz, mas ele não disse. Isso é amor. Quando você vê o que a palavra de Deus diz a respeito dessa palavra tão banalizada nos nossos dias, você vê que hoje, infelizmente, as pessoas e o próprio dicionário confundem amor com um sentimento. Algumas pessoas confundem amor, primeiro, com um ato sexual. Quantas músicas você já não ouviu aí por aí afora falando vamos fazer uma noite por amor? Sendo que na maioria dos casos o amor é o que está menos presente naquele ato. Uma das mais famosas aí, né? Não aconselho muito você a ler a letra dessa música, muito menos ouvir, porque eu fiquei absurdamente espantado de ouvir. Amor de chocolate. Que desgraça. O que menos tinha ali era amor. Só safadeza. As pessoas confundem o amor. Confundem amor com gostos pessoais. Eu amo os meus pais, eu amo minha esposa, mas eu também amo comer taco no almoço. Eu amo o pastel da feira. Eu amo a calça nova, o carro novo que eu comprei. Como é que a gente consegue misturar hoje coisas tão banais com coisas tão sérias? Quando a Bíblia fala de amor, primeiro, os idiomas bíblicos, eles já separam algumas coisas. Se você analisar tanto o Antigo quanto o Novo Testamento, você vai perceber que em cada um dos dois existem 3 palavras para expressar o amor. Uma delas se refere ao sentimento de amor como companheirismo, amizade. Outra palavra se refere ao sentimento mútuo entre um casal, a atração física. Mas, no entanto, quando a Bíblia descreve em 1 Coríntios 13 a respeito do amor, ela usa uma outra palavra que normalmente é a palavra usada para descrever um amor sublime, o amor de Deus. Um amor completamente desinteressado. Um amor que está ligado ao compromisso, a uma aliança que Deus faz com o seu povo. E Paulo, então, ele começa a dar a sua definição do que o amor é e do que o amor não é. O
Muitas vezes a gente gosta de falar que o amor é, né? O amor é uma chama que arde sem se ver, sei lá, não sei direito o poema. Quem sabe talvez possa me ajudar, né? Os mais engraçadinhos dizem que o amor é uma flor roxa que nasce no coração do trouxa, né? As pessoas têm definições variadas de amor, do que o amor é, do que o amor não é. Mas a palavra de Deus, quando começa a descrever o amor, ela começa primeiro a deixar muito claro que o amor não tem nada a ver com o sentimento. Ela diz o seguinte, através das palavras de Paulo, o amor ele é paciente, o amor ele é benigno, o amor não arde em ciúmes, não se ufana, não se ensoberbece. O amor não se conduz inconvenientemente, não procura os seus interesses, não se exaspera, não se ressente do mal, não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. O amor jamais acaba, mas havendo profecias, desaparecerão. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciência, passará. Verso 13. Agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor. Esses três, porém, o maior deles é o amor. Eu não sei se você hoje já disse que ama alguém. Se você já ouviu que alguém te ama. Mas o fato é que muitas vezes pessoas falam isso sem pensar na profundidade do que estão falando. Quando nós lemos o que Paulo está definindo sobre o amor, a gente vai refletir um pouquinho sobre isso nessa manhã também. Paulo começa a dar algumas características do que o amor é e do que o amor não é. E ele começa a dizer o seguinte, bom, o amor ele é paciente. Ai, ai, ai. Aqui já começamos a ter problemas. Porque tem muita gente que diz que ama, mas não está disposto a esperar. Muitos jovens e muitas jovens acabam caindo num papo miserável através de provas de amor. Se você me ama, faz isso. O amor, ele é paciente. Quantos casais já não terminaram porque um dos dois resolveu botar o pé no freio e pedir para esperar? E o outro não quis esperar. Mas a Bíblia também diz o seguinte, o amor ele é benigno. Ele promove o bem. Ele busca fazer apenas o bem. O amor ele não arde em ciúmes. Tem gente que diz que ama, mas liga a cada 10 minutos para o companheiro, para a companheira, onde você está? Com quem você está? Porque você não chegou ainda. Você está 2 minutos atrasado. Que voz é essa que eu estou ouvindo aí? É aquela mulher do seu trabalho? É aquele cara que fica andando em cima de você? O amor não arde em ciúmes. Isso quer dizer, em outras palavras, que o amor, ele confia. Ele deposita confiança na outra pessoa. Ele simplesmente confia e deixa, porque ele sabe que a outra pessoa vai corresponder a isso também. O amor não arde em ciúmes. Existe uma diferença entre você ter cuidado e você ser ciumento. É você querer saber se a pessoa está bem, se ela está com saúde, se ela está se cuidando. Agora, uma outra coisa completamente absurda é você ficar querendo monitorar, manipular a pessoa em todos os momentos. E Paulo diz, o amor não arde em ciúmes, mas ele continua também dizendo, ele não se ufana e não se ensoberbece. Eu confesso que essas aqui eu tive que ir ao dicionário para saber o significado. Sou muito ufano. Alguém sabe, todo mundo sabe o que é ufanar? Ufanar significa, originalmente, você se vangloriar. Você ser arrogante. O amor, ele não é arrogante, ele não é presunçoso. A expressão que Paulo usa para o amor não se ensoberbece. Aqui a gente talvez já liga, né? Soberba, sei lá. Mas literalmente a palavra significa inchar-se de orgulho. O
amor, em outras palavras, ele é humilde. Ele não fica se achando, ele não se acha mais do que os demais. É horrível você ficar perto de pessoas e quando você começa a contar problemas, ele fala: comigo fulano é assim. Vivemos uma vida fantástica, sem problemas, nunca brigamos. O amor, ele é humilde. O amor, ele não se coloca num lugar que não é o seu. Mas o texto continua dizendo: ele não se conduz inconvenientemente. Essa expressão está ligada literalmente à postura sexual. Infelizmente, muitas vezes a gente vê por aí pessoas que tentam abertamente desafiar algumas das leis da física, mostrando que dois corpos podem, ou pelo menos tentam, ocupar o mesmo lugar. Tem hora que você olha para o lado e você não consegue discernir quem é quem. Minha mãe, quando eu era menor, falava: nossa, parece que está engolindo a outra pessoa. Existem pessoas que não têm pudor. Existem pessoas que não têm um senso do ridículo, que acham que estão sozinhas na sociedade. A Bíblia diz: o amor, ele não se conduz inconvenientemente, ou seja, ele segue os padrões morais, não apenas da sociedade, mas principalmente os padrões morais de Deus. Ele se mantém, ele tem pudor, ele tem respeito. Respeito pela outra pessoa e respeito pelas pessoas que estão em volta, que não merecem ver certas cenas. Tipo aquela cena que você vê assim, que você fala: ai, meu pai, né? Se tiver criança, você está acordado. Já viram passar por um louco assim? Não sou muito, não. O amor não se conduz inconvenientemente. Agora, talvez uma das definições mais fantásticas do que o amor faz, do que o amor é e do que o amor não é: ele não procura os seus próprios interesses. É como se você fizesse algo constantemente para alguém, sem esperar qualquer resposta disso. É como se você, e a gente às vezes é muito egoísta, né? Porque pensa: vou fazer isso porque eu vou ganhar isso. Vou tratar essa pessoa bem porque vai querer legal comigo, me ajuda. Vai que eu fico com moral, né? Não busca os seus próprios interesses, ou seja, eu faço algo de maneira desinteressada, independentemente. Diz uma frase que você pode se conhecer bem pela maneira que você se comporta diante daquelas pessoas que não têm nada a te oferecer. Eu posso agradar os meus chefes, eu posso agradar as pessoas importantes, eu posso ser um gentleman com aquelas pessoas que podem me oferecer algo, mas como que eu trato aqueles que estão abaixo de mim e que possivelmente nunca terão uma chance de estar no meu nível ou acima de mim? Como que eu trato aqueles que não têm a mínima chance de retribuir o favor? A Bíblia diz que o amor não busca os seus próprios interesses. Ele faz algo não visando algo em troca. Ele visa simplesmente ver um sorriso estampado no rosto da outra pessoa. Mas a lista continua. O texto segue dizendo: não se exaspera e não se ressente o mal. Em outras palavras, a Bíblia diz que o amor, ele não se irrita com facilidade. Tem pessoas que não precisa de muita coisa para estar chutando balde com as outras, né? Grita, berra, se desespera, se descabela. Mas eu gosto mais dessa outra parte: não se ressente, irmão. Às vezes isso dá um pouco de vingança, né? Literalmente o texto quer dizer o seguinte: o amor, ele não planeja o mal. Não sei se já aconteceu com você, mas algumas pessoas reclamam porque fazem certas coisas, pedem perdão. Tá bom, você está perdoado, mas você vai pro sofá, tá? Mas agora, não, sem mais. Aquelas pessoas que ficam maquinando: não, eu perdoo ele, mas ele vai ver. Algumas pessoas ficam pensando assim: não, eu perdoo,
mas não faz isso de novo. Então, perdoa. Quando a Bíblia diz que o amor não se ressente do mal, literalmente ele não fica maquinando, vou fazer isso pela vingança. Vai ver? O meu irmão. Ninguém mandou fazer isso comigo. Vai ver como tem sangue barato. O amor não planeja o mal, o amor não é vingativo. Muitas pessoas têm problemas enormes de relacionamento porque acabam não entendendo isso aqui. Eu perdoo, mas não esquece. Ai, se fizer isso de novo. O amor não se alegra com a injustiça, mas regozija-se com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. O amor jamais acaba. Para pensar. Depois que você vê uma definição dessa, você consegue ainda olhar para aquela pessoa que vive com você há tanto tempo e ainda dizer para ela que ela ama? Pode ser que alguns possam estar pensando, ai pastor, 20 anos com esse traste. E agora eu descobri que nem ama ainda. Acabou com o problema. Não, não é essa a ideia, tá? Se tá com problema, busca ajuda aí depois. Mas o fato é que, quando a gente vê uma definição tão sublime como essa, do que o amor é e do que o amor não é, para pensar, humanamente é possível amar? É possível? Não é possível. É impossível amar alguém dessa maneira, humanamente falando. É impossível tratar alguém com todas essas características. Porque o ser humano tem uma natureza completamente avessa a isso. O ser humano tem uma natureza completamente egoísta. Enquanto que o amor nunca busca os seus próprios interesses. Mas, meu amigo, eu quero terminar dizendo que a coisa está perdida para você, não. Na verdade, quando a gente começa a perceber aqui, nós percebemos, como eu havia dito para vocês antes, o amor não se trata de um sentimento, porque sentimentos são passageiros. Numa hora você está odiando alguém. Se for criança, 5 minutos depois você já está brincando com aquela pessoa. Sentimentos vêm e vão. Eu tenho um irmão mais velho, quando a gente era pequeno, literalmente a gente caía no chão, socos e pontapés, passava 5 minutos e estava jogando futebol junto. Estava com raiva dele, mas depois já estava tudo de boa. Sentimentos são passageiros. Se o amor fosse um mero sentimento, você estaria amando alguém hoje e não amando depois. Mas o amor não é um sentimento. O amor de fato é uma decisão. Amar é escolher. Por isso que o contrário do amor não é o ódio. Porque o ódio é passageiro também. Você pode sentir um ódio. Eu, por exemplo, tenho um ódio enorme de ficar em fila. O que é fila? Engarrafamento, fila de banco, que me consome. Mas depois que eu chego, passa. O contrário do amor é indiferença. É você olhar para alguém e falar, não estou nem aí com você. Você escolhe tratar aquela pessoa como um zé ninguém. Quando eu vejo que o amor é mais do que um sentimento, é uma atitude, é uma escolha, eu começo agora a perceber por que que Cristo disse que eu posso amar o meu inimigo. Olha que absurdo. Amar o inimigo. Jesus está dizendo o seguinte: você não precisa gostar para amar. Você não gosta do seu inimigo. Detesta. Você de fato não escolhe de quem você gosta. Quem está casado, quem está namorando, um dia olhou para a pessoa e fala, tá aí, não me enxergaram desse jeito. Ou vai falar que você botou na cabecinha, vou casar com ela. Sem nem conhecer. Sem nem saber de nada, sem sentir nada. Gostar não está em você. Existem pessoas que você olha, tá aí, fui com a cara desse cara.
outras pessoas que você nunca trocou mais, fala. Volta pra esse cara, não. Não põe minha mão no corpo por ele. Eu gostei do jeito dele. Amar é muito mais abrangente do que isso. E Cristo disse: você pode amar o seu inimigo e orar pelo que te persegue. Está fazendo isso? Se não dá, não dá tempo ainda, tá, gente? Ame o seu inimigo, ou seja, eu escolho, mesmo a pessoa pisando no meu calo, mesmo ela me tratando completamente mal, mesmo ela não reconhecendo os meus devidos valores, as minhas qualidades, eu escolho não tratá-la da mesma maneira que ela está me tratando. Eu escolho, como Paulo disse, colocar brasas vivas na cabeça dela. É como se quando ela viesse te fazer o mal, você para comer. Aí Paulo fala, a cabeça dela vai ficar queimada. Ele vai ficar bolado com aquilo lá. Ele vai ficar preocupadíssimo. Vai ficar assim, como é que ele fez isso? Brasa viva, queimando o meu olho dele. Só que quando a gente vê, a gente percebe que nós, como seres humanos, não temos essa capacidade natural em nós mesmos. Mas eu convido você a abrir agora lá no final da sua Bíblia, na primeira carta de João. Primeira João, capítulo 4, verso 8 e verso 19. Esse foi um dos primeiros versos que eu decorei quando era criança, na escola de latim. A gente sabe de cor, né? Aquele que não ama, pois Deus é amor. A Bíblia não está dizendo que o amor é Deus, mas ela está dizendo que Deus é amor. Isso quer dizer, meus amigos, que o amor tem uma fonte. Deus, ele é amor porque a sua natureza é amorosa. Tudo que Deus faz, o caráter de Deus, as escolhas e as decisões e as ações de Deus estão única e exclusivamente pautadas pelo amor. E o verso 19 diz o seguinte: nós amamos porque ele nos amou primeiro. Meu amigo, você como ser humano não tem a capacidade de amar nada, nem você mesmo. Mas nós amamos porque Deus nos amou primeiro. O amor tem uma fonte. O amor não é autogerado em você. Para você amar, você precisa ter pelo menos um pingo de contato com a fonte do amor. E toda e qualquer boa ação, toda e qualquer ação amorosa onde há interesse desinteressado, se é que podemos dizer isso, toda ação que visa o bem de outra sem esperar algo em troca, independentemente de quem seja feita, essa é uma ação baseada naquilo que Deus colocou no ser humano. Deus colocou no ser humano a capacidade de amar, porque nós fomos criados à imagem e semelhança de Deus. E Ele colocou em nós esse dispositivo. Nós só podemos amar porque Deus nos amou primeiro. Meus amigos, Deus nos amou, nos criou sabendo que cairíamos. Deus nos amou sabendo que você possivelmente se rebelaria contra Ele. Deus nos amou sabendo que possivelmente muitas pessoas virariam as costas para Ele. Deus nos amou sabendo que muitas pessoas chegariam a dizer que Deus nem existe. Deus nos amou sem esperar absolutamente nada em troca. Nós só podemos amar se estivermos ligados à verdadeira fonte do amor. E meus amigos, quando isso acontecer, nós vamos começar a ver coisas poderosas no nosso meio, assim como já temos visto. Nós vamos ler mais dois textos para finalizar. Volte agora ao Evangelho de João. No Evangelho de João, no capítulo 13.
discípulos. Ele diz no verso 34 e 35: novo mandamento vos dou, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, que vos, também vos ameis uns aos outros. E nisto conhecerão todos que são os meus discípulos. É por guardar o sábado? É por ter certas crenças específicas? É por devolver o dízimo? É por ir à igreja 3 vezes por semana? É por ter uma placa bonita lá fora? Os discípulos de Cristo serão reconhecidos pelo quê? Pelo amor. Pelo amor ao próximo. Eu fiquei arrepiado quando eu vi o testemunho de um dos nossos visitantes que disse o seguinte: eu vi Cristo em vocês. Quando nós estamos dispostos e ligados à verdadeira fonte do amor, Deus começa a fazer coisas enormes no nosso meio. Cristo disse o seguinte: um novo mandamento eu dou para vocês, porque vocês já estão muito acostumados a dizer que vocês devem amar o próximo como a vocês mesmos. Mas pode ser que você pense assim: eu me amo, não gosto de mim, na verdade não estou nem aí para mim, eu me detesto, eu só vou fazer para mim o que é ruim, então eu vou fazer para o meu próximo exatamente o mesmo. Olha que legal, é fria de raciocínio. Para que o discípulo de Cristo não tenha um pingo de confusão, Cristo disse o seguinte: tá bom, já que essa é uma das últimas vezes que eu estou falando para vocês, eu quero dizer o seguinte: amem como eu vos amei. Sabe como Cristo amou? O primeiro verso do capítulo 3 nos mostra como Cristo amou. Diz o que? Verso 1, no final: tendo amado os seus que estavam no mundo, amou-os até o fim. Cristo amou os seus discípulos, mesmo sabendo que um já estava praticamente possesso. Cristo amou os seus discípulos sabendo que um deles o trairia, o negaria. A palavra fim tem um significado muito mais abrangente do que o final de uma etapa. Quer dizer literalmente que Cristo nos amou para sempre, continuamente, completamente. Amém? Tendo-os amado, amou-os até o fim. E é isso que Cristo quer ver nos seus discípulos. Cristo espera que nós sejamos como Ele. E Ele fala: quando vocês fizerem isso, as pessoas reconhecerão. Reconhecerão que o amor está acima de uma denominação. Reconhecerão que o amor está acima de um credo. Reconhecerão que o amor está acima de uma placa, de uma confissão religiosa. Porque estamos dispostos a amar qualquer pessoa até o fim. Você quer fazer parte disso? Você quer experimentar isso? Você quer que o mundo aí fora te reconheça não apenas como a pessoa que não come carne de porco, ou pelo esquisito que vai no sábado na igreja quando todo mundo vai na praia? Existem razões muito mais importantes pelas quais Deus quer que você seja conhecido. E a principal delas é: faça o que Cristo fez. Porque Cristo é a demonstração completa de que o amor é uma decisão. Ele escolheu. Como vocês viram na definição da criança, né? Ele escolheu. E isso é amor. Que Deus abençoe vocês ricamente a desenvolver, a estar ligados e conectados diariamente à verdadeira fonte do amor. Que todos possam ver em vocês o semblante do rosto de Cristo. Que as pessoas, ao olharem para essa igreja, para essa comunidade, reconheçam que aqui está um povo que ama. Ama independentemente da cor,
ama independentemente da raça, ama independentemente da orientação sexual, ama independentemente do status financeiro, porque ama como Cristo amou até o fim, para sempre, completamente e perfeitamente. Que Deus abençoe você, que você desenvolva esse caminho excelente. Deus quer fazer você andar em um caminho sem comparações. Basta, única e exclusivamente, você estar disposto a trilhar. Que Deus abençoe vocês. Confiando no nome do seu filho amado de Deus. Amém.